galera, beleza? Tamo aqui com mais um videozão do canal. Família, hoje eu tô aqui a pé, né, velho? Eu não tô a pé porque, tipo assim, a minha chaveiro tá ali, família, né? A minha chaveiro tá ali, família. E eu, velho, coloquei o som lá pra ela, tá ligado, velho? Fui lá na deboche, coloquei um somzinho, velho. E tá botando certo, viu, família? Vou ligar o som pra vocês também. Vou mostrar tudinho. Bora lá. Quando eu vou voltar aqui com minha chaveira. Ó, família, a frente da chaveira tá ali, ó. Ó lá, família, o som, velho. O somzão, velho. Abri até a capa de trás aqui. Dá pra ver o somzão daí, né, velho? E eu vou mostrar os pancadão que tá dando esse som, velho. Eu vou voltar aqui com o som ligado, só pra vocês verem. Ó, família, eu vou ligar o som aqui, velho. Vou ficar calado, só pra vocês verem. Só pra vocês ouvir aqui, ó. 1, 2, 3 e... Já deu pra ver que a chaveiro tá braba, não, família? A chaveiro tá brabona, família. Aqui tá mais braba do que tudo. Vocês viram a pancadona que ela tá dando, velho. Ó, família, já deu pra ver que a chaveiro tá mais braba do que tudo, hein, velho? Bora, eu vou finalizar o vídeo de hoje aí com mais um pouquinho da chaveiro cantando, família. E 1, 2, 3 e vamos finalizar o vídeo de hoje com a chaveiro tocando um pouquinho.